pontos para 40. E o fim das multas para quem transporta crianças de até Opa, 7 beleza? anos sem cadeirinha. Ele lembra que todos Sem esses cadeirinha itens não pode, serão né, cara? analisados quando vencer o prazo do pedido de O vista povo coletivo esse, né, solicitado do sem pelos cadeirinha. membros da comissão. Turismo. Felipe Carreiras, do PSB de Pernambuco, defende a aprovação da medida provisória que transforma a Embratur, atualmente uma autarquia federal, em serviço social autônomo, com a denominação de Agência Brasileira de Promoção Internacional do Turismo. A nova Embratur terá como principal fonte de renda... Tamo aí, meu. Vamos. Hoje começamos mais cedo para poder colocar aqui tudo no ar. Direitinho. Sem dar pau. Não pode dar pau. Vamos ver o que aparece ali. Ó, tô botando aqui nos grupos. Aí, Márcio, beleza? Agora tô no meu, né? Boa noite, meu amigo, direto de Brasília. Não abri o WhatsApp aí, cara. Pera que depois eu abro. Aguenta lá. Compartilhando aqui, por enquanto, nos grupos aqui, ó. Deixa eu só compartilhando aqui o vídeo pra gente fazer ele sair caminhando. Para a manutenção da saúde adequada em todo o país. Mas que tem tudo certo aqui, né? Os órgãos responsáveis, especialmente o Ministério da Saúde, sejam sensíveis à causa dos residentes para que eles tenham condições de crescer na ciência médica e de oferecer ao país a prestação de um serviço essencial e de qualidade. Não, eu quero compartilhar no Democratas grupo, do cara. Acre apoia a derrubada do veto presidencial que impediu as faculdades particulares de realizarem exame de revalidação de diplomas médicos obtidos no exterior. Para o deputado do presidente Jair Bolsonaro, Era aí que eu tô aí. Aí, Liette B, siga, boa noite, Evandro, tudo bem? Beleza, Liette? Daí, Moacir, Barões, tamo junto, mano. Tô passando para aqui os vídeos nos grupos e já vamos. Você pode me ajudar aí, ó. Curte e compartilha o vídeo aí nos grupos que vocês têm. O parlamentar sustenta que impedir a validação da qualificação Eu acho que isso aqui ainda não faz tinha ido, mas vamos lá. necessidade de médicos pelo Brasil afora. O Tony de Paula Os do caras me PSC perguntam. afirma que a cidade do Rio de Janeiro enfrenta uma situação desastrosa na área da saúde. Ele considera absurda a demissão de 5.000 trabalhadores para serem Vamos ver se esse último recontratados pela aqui. metade do salário. Daí, Douglas Camassola, boa noite, Evandro, em casa de boa. Américo Veloso, Tá de folga por causa do carnaval? Que bom, cara. Eu só vou compartilhar agora no meu. Porque, segundo Antônio de Paula, os demonstrativos da Não Receita vai, tem que corrente sair. líquida mostram que a arrecadação Mudar aqui. aumentou. Ele assegura que o total E agora eu vou arrecadado compartilhar. pelo município em 2019 foi de 22 Não vou no bilhões e enviar, 600 compartilhar no seu contra história agora. 21 Compartilhar bilhões de agora. reais em 2018 Peraí, vou e compartilhar. 19 bilhões de reais em 2017. Aí, na minha linha do tempo. Cara, até para botar na minha linha do tempo é diferente, mas tá lá. Tá, agora foi. Beleza, agora eu posso dar atenção. É a Douglas Camassola, banda de Evandro em casa, curtindo o bom e velho rock and roll. Tamo junto, mano. E aí, Moacir dos Barões. Liette Bessega, boa noite, Evandro, tudo bem? Beleza? O Márcio Fopas, boa noite, Evandro. Abre o teu WhatsApp. Cara, eu não abri o WhatsApp, pra você ter uma ideia como é que tá a função aqui. Até porque a Voz do Brasil tá ali naquele mesmo trem, eu não tenho como puxar. Mas eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou ficar aqui com vocês no Face, porque o WhatsApp não tá podendo. Se eu abrir o WhatsApp vai dar confusão, porque entra o áudio dos pling-pling das chamadas, e aí vai dar merda na Voz do Brasil. Temos que fazer conforme tem que ser. Deixa eu ver aqui. Eu já nem sei mais como é que tá a esquina, deve estar. Tá tudo beleza. O que eu tenho mais aqui? O Alex Correia. E aí, Alex? Boa noite, Evandro. Tem um ótimo programa. Valeu, Alex. Daí, JM Bueira. Salve, toca ligante anfetamínico. Vai tocar nesse bloco aí, Bueira. No primeiro bloco aí do Força Livre agora vai tocar. Mas eu vou deixar aqui, ó. Denuncia o assassinato do estudante da Universidade Federal da Paraíba, Cleiton Tomás de Souza. Luiz Erundina, nem sabia que ainda estava operante. Segundo Luiz Erundina, o jovem já tinha denunciado que sofria ameaças por parte de seguranças da instituição. Ela pede... Vamos lá, temos que botar o nosso cafezinho em dia, agora vai.
Tá, então tá, Bueira, vai tocar. Daí, Ivan Rosalim, beleza? Benedita da Silva, do PT do Rio de Janeiro. Aí, Benedita, beleza? Ação de audiência pública para discutir a medida provisória do governo federal. Hoje eu comecei um pouco antes, que é pra ficar tranquilo, ó. Temos 7 minutos ainda antes de começar. Então eu posso falar de boa, bem tranquilinho, calmamente. Dizer o seguinte, pra você que não é aqui da Serra Gaúcha e não pode ouvir a Rainha FM 90.9, entra no site www.radioforçalivre.com.br. Nem parece eu falo. Entra no site www.radioforçalivre.com.br, clica no cantinho direito, daí opa, peraí que eu perdi o nome dela. Angelane Ribeiro. Ô Angelane, beleza? Então entra lá, clica no cantinho direito e tá valendo, tá rolando. E aí, Marcelo Felipe? Você tem Facebook, Marcelo? Não sabia, cara. Como é que tá, beleza? Tudo tranquilo? Quando é que nós vamos fazer aquela pescaria de rã de novo? Boi! E aí, Douglas Camassola, só pelo Sábado Bandido. E tá chegando a hora, velho. Tá quase aí o Sábado Bandido, ó. Ó, eu como sou um bom cidadão, eu vou abrir aqui para poder dizer para ti aqui, ó, Sábado Bandido vai ser no dia 7 de março. Para não falar porcaria, né? E aí, Murra, como é que tá, mano? Beleza? 7 de março, então tem o Sábado Bandido ali no Parque da Fenachamp em Garibaldi. Esse final de semana a gente teve ali o Motochamp aqui em Garibaldi, foi show de bola, todo mundo gostou, todo mundo adorou. O troço bombou, o troço bufou, o ar-condicionado pra variar tá na minha cara. Sai pra lá, ô. Fica aí, demônio. Ele baixa o pistolinha ali, vem o ar na cara. É aqui do lado, cara. É complicado, mas não tem nada com isso aí. Marcelo Felipe, depois do carnaval, não sei, Marcelo, tem carnaval esse ano? Quando é que vai ser? Em março ou ainda é fevereiro? Não manjo muito disso aí. Ah, vai lavar os pés com que suco, velho. Olha aqui, ar-condicionado do Peru. Ele baixou de novo. Tem que contratar um técnico para o meu ar-condicionado aqui. Aí, fica aí. Não, cara, ele se rebela e começa a jogar friozinho pra cá. Aliás, vamos dar uma aumentada aqui, tá muito baixo, cara. Não, 23. Eu não sei nem quanto tá a temperatura aqui, deixa eu ver. 23? Tá bom então, 23 graus lá fora, tá legal, tá gostoso. Tá uma noite boa, velho, pra fazer qualquer coisa. A noite boa pra quinta-feira. Então, Marcelo Felipe, vê aí pra ti quanto tu quer ir, pra gente pegar dourados e pintados e todos os peixes que tem lá no lagoa, não é pra falar? Ah, os peixinhos que tem lá na lagoa. Tu me avisa e a gente vai daí. Verdade. O que mais que eu tinha que falar? Ah, o vídeo vai estar depois disponível para quem quiser entrar aí no canal do YouTube do Força Livre. Você entra lá em Programa Força Livre no YouTube. Não era para falar, né, Marcelo? Dos peixes, tudo que tem lá. Não falei nada. Não tem peixe lá. No açude do Marcelo só tem rã. Tem mais nada, nada, zero. Nem vá perder tempo lá. Né? Assim ficou melhor, né, Marcelo? Mais tranquilo. Vamos lá pegar a Ramboi com isca artificial, então. Pronto, não vamos falar que tem pacu, pintado, tamba. Não é pra falar. Viu? Tu demora pra convidar pra pescar, acontece isso. Eu começo a falar do teu assunto, cara. Ó o Alan Taskin metendo churras do meu aniversário curtindo o amigo. Opa, Alan, tá beleza? Tá de aniversário hoje, né? Feliz aniversário, pede uma música aí que eu toco pra ti depois. Vai pentear os cabelos, artista. Não, eu não vou, eu tava de boné até antes, deixei o boné ali, não vou botar boné. Hoje eu digo, vai ficar tudo descabelado mesmo. Ah, o pessoal, tem gente que acha que eu não tenho cabelo, eu tenho, ó. Então deixa aí, vai ficar assim, ó, ficar penteando o cabelo, já não tem mais idade pra isso. E aí, Cezinha e Aninha, como é que vocês estão, beleza? Cezinha e Ana Hoffman, tamo junto, meu. Show de bola, cara. Ô Alan, pede aí teu som. Vê qual é a música que você quer de presente de aniversário que eu vou te presentear então com o som aqui no Força Livre agora quando começa. Em 3 minutos, se tudo der certo.
Eu acho que vai dar tudo ok. Ô, Cezinha e Ana, estão onde? Na praia? Já estão? Estão ali salgando o corpinho na praia, que beleza. Hoje está tudo tranquilo, tudo calmo. Galera, quem pode fugir, fugiu. Quem não pode fugir, que é meu caso, estamos aí. Heroína LNS, muito bom saber que tem... Não, muito bom saber de mais um lugar para ouvir rock. Pergunto, toca underground aí também e de que horas a que horas rola isso? Maravilha. Rola o que tu pedir aí, ô Heroína. Começa agora às 8 e vai até a meia-noite. Faz teu pedido, se é rock e se é som legal, roda aqui sem mistério nenhum. A gente tá aqui pra isso. Inclusive anota aí o WhatsApp do Força Livre, que não tá no ar agora porque eu não tô. É 549-9974-2061. É o WhatsApp do Força Livre. E aí, Vanuzi Basso, beleza? Como é que tá, querida? Joinha? Então aí, ô Heroína LNS. É uma banda, cara. Manda o som de vocês aí, vamos ver como é que é. Se for legal, tamo dentro. O Fabrício Vercelete, boa noite. Agora sim começou o programa? Sim, agora é o meu. Que eu fico incomodando os outros antes. E aí, Ângelo Vazgen, beleza? Mas bate, diz o César, Ana, André Eco, tamo junto, dá-lhe Força Livre. E aí, Andrezinho, beleza? Tamo aí. O Alan mandou Immigrant Song Led Zeppelin. Vamos tocar sim, cara. Vou deixar teu pedido aqui, ó. Termina aqui o jornal. Opa, tá terminando. O Lucas Dutra manda abraço pra minha esposa, Mia Regaça. Aí, Mia. Vamos. Você ouviu a Voz do Brasil. Você ouve Força Livre com Evandro Rogério. O verão caro ele continua. Aproveite as ofertas com fator de proteção máximo para o seu bolso. Tá, peraí. Baixo aqui. Por 70.990. É um desconto. Deixa eu tirar aqui agora. E de mais modelos da linha Creta com opções de taxa zero. Esse aqui eu posso abrir. De entrada. Oh, agora sim, agora tá funcionando, ó. Vá na Caraway. Tá aí, Juninho Pulga Sartor, boa noite. Cláudio Marques, abraço, Cláudio. Araruama, região dos Lagos, Rio de Janeiro. E aí, Araruama? Tamo junto, ó. 7 de março no Parque da Feira Champion em Garibaldi, a partir das 10h30. Durante a tarde, o Alex Correia mandou o programa histórico 20/2 de 2020. Agora só falta as 20h20 para se consagrar uma quinta histórica. Boa, cara! 20/2 de 2020, 20 horas e 22 minutos. Falta pouco. 20. Ah, tá, 20 é melhor. 20 horas e 20 minutos. Quando chegar às 20h20 eu mostro, paro tudo e digo que estamos aqui. É nóis que tá, meu. Bora. Ô, pra você que tem banda aí, tá perguntando se toca som, toca. Se o som for rock, for bom, toca aqui. Manda aí pra contato@programaforcalivre.com.br. Entra em contato aí pelo WhatsApp, que é o 549-9974-2061. Pegou? 549-9974-2061. Ok! O Vinizito Serra mandou aqui, será que vai rolar um Camisa de Vênus? A raça é mansa, camisa roda, velho. Tu quer uma banda, pedir aí que vem sim, visitor. Vinizito Serra. Roda a camisa sim, cara. Homem criei ouvindo Camisa de Vênus. Como é que nós vamos rodar? Vamos sim. Aqui roda de tudo um pouco, cara. Tudo que é rock, rock progressivo, metal, rota, rock mais melado. Não, melado não muito, mas roda de tudo que é rock and roll. 60, 70, 80, 90, 2000, 2020, tudo roda, cara. É só pedir. Se tem rock e é rock, a gente toca. Entendeu, né? Se tem rock, é rock, vai. Vamos, meu! Tá começando o Força Livre. Eu preciso dar uma aquecida. Vamos lá, que tá começando. Cláudio Marques mandou aí Rival Songs. Toca assim, cara. Aí sim, já vamos separar aqui, ó. Vem aí o novo encontro de carros antigos, dia 8 de março, na Praça 15 de Novembro, em Veranópolis. Show com bandas, lembrando aqui, ó, que o www.radioforçalivre.com.br, a Rádio Rock é 24 horas direto. O Guilherme Putrick, boa noite. Galã de novela. Bem isso aí. É eu, né, Guilherme? Tá.
Sartemos longe, velho. Nós estamos menos feio, às vezes, e um pouco mais feio, às vezes. Hoje, sem boneco, mais feio. Mas eu falei que eu ia fazer o programa hoje sem boné e estou sem boné. E teve umas pessoas que me perguntaram se eu tenho cabelo. Eu digo, claro que eu tenho, por que não? Ah, porque tu tá sempre de boné. Tá bom então, vamos sem boné. Beleza? Aí hoje coloquei minha camisa do Iron Maiden e tipo, que boné eu vou combinar? Não vou combinar, vamos sem boné hoje. Vamos só. O Jader Cover e aí, Evandro, beleza? E essa barba, valeu? Tu entendeu, né? Agora vamos de barba também pra mudar um pouquinho, cara. É um pouco de barba, boné, sem barba. E vamos tocando fogo. É nós que tá ali, ó. Bora. Daí, Miriam Oliveira, beleza? Como é que tá, querida? O Márcio Bongiorno deixa tocar no playlist da Night hoje, Velhas Virgens. Qualquer uma que o horário permita. Deixo sim, Márcio. Tu curte a madruga também, né, Marcelo? Você viu que eu deixo umas coisinhas legais lá, né? Aí está, seu Márcio Bongiorno. Já salvei lá, teu recado tá na mão. Vai rodar. Vamos, meu! Vem aí a primeira edição do Paraíso Rock Festival. Shows como Yellow Blade, Limiar. Aí, ó, mais um festival de rock aí na região. Máquina Louca, Teto de Vinil, Creusas Shadow. O Paraíso Creusas Shadow, que nome lindo pra uma banda, né? 22 horas no Senzala. Tu toca hoje na Creusas Shadow. Espaço a céu aberto de tirar o fôlego. Espaço para carros antigos e motos. São Vendelino, então, tem um festival de rock. A gente também tem o Bito Stock 2020 que tá vindo aí agora em março. Te puxa aqui, melhor lugar para os eventos de rock aqui no Força Livre. Para você que tá ouvindo o Força Livre pela primeira vez, a gente tá no ar há 16 anos, tocando só música boa, só as balas do bom e velho rock and roll para você. Sonora, corretora de seguros. Oh, falando em Sonora, fiz o seguro da moto agora lá com a Sonora. Agora sim. Agora estamos segurados. Tudo alegria, meu. Já vamos viajar esse fim de semana de boa, segurado. Antes de renovar seu seguro, faça uma cotação na Sonora Corretora de Seguros. Visite sonoraseguros.com.br. Fala com o Sérgio lá que ele resolve, cara. Cláudio Marques, vocês têm app? Cláudio, eu tenho melhor do que um app. Você entra no site www.radioforçalivre.com.br, clica no cantinho direito, não precisa baixar nada, não precisa fazer nada, tá tocando Força Livre agora ao vivo. Entra lá que você vai conferir. O Márcio Foba Simonage, olha as fotos do Galpão 17. O pessoal chega com as suas motos. Tá bom, então. Vamos olhar. Você tá ligado então, cara? Ó, liga, entra no site, clica no canto direito. Aí, ó. Instalação e manutenção de servidores. Computadores, notebooks, impressoras. Pera aí. Ó. 0957 com Anderson. Esse é do site. Sonora Corretora de Seguros. Tá ligado? Então. 531045. Pensar em reparação automotiva, mais que uma chapeação. Não precisa mais baixar app, isso aí é coisa antiga, cara. Hoje em dia é tudo direto. Aí, Mari Jane Menezes, olá, menos bonito, vai que vai, quero ouvir Matanza. Vai ouvir então. O Márcio Alberto Ruschel e a amigão roda aí com Goodbye to Romance do Ozzy Osbourne. Vamos lá. Vou deixar aqui os pedidos separados já. Na sequência eu vou botar lá no site e vai rodar assim. Obrigado, vai, pá. Mas DJ lá, menos bonito. Por que menos bonito? Só porque eu tô sem boné hoje? Eita! Tá bom então. Tô tentando, né? Então, tava falando pra quem que é o cara. Ah, o Cláudio Marques que pediu ali. Ô Cláudio, entra lá www.radioforçalivre.com.br. Só clicar no cantinho direito, não tem mistério. Caso tu esteja aí num iPhone, por exemplo, que não vai conseguir abrir lá o site, acontece às vezes os iPhone mais novos, você entra no TuneIn, TuneIn, baixa o TuneIn e procura lá programa Força Livre que você vai achar, ou Rádio Força Livre vai achar também. Tamo lá. Abraço pra galera da Comebol aí, tá mandando abraço pra nós. Nós manda pra eles mandam pra nós. Então tá bom. Vamos lá então, vamos começar o Força Livre dessa quinta-feira? Bora! Tá aí, ô Pauta Batata, boa noite, escutando em Valladolid, Espanha. Olha que tal, Espanha, tamo junto.
Aí Douglas Silva, boa noite, Evandro, é nóis. Megadeth Tornado of Souls vai tocar sim, cara. Peraí, deixa eu pegar aqui, o Douglas também pediu o AC/DC. Beleza, vem pra cá. Show, tá lá. Vamos lá, vou abrir o Força Livre dessa quinta-feira então, bora! Turistas e motociclistas que viajam pela Serra Gaúcha. Ei. Sexta das 18 às 21 horas. E sábado e domingo das... Bom esse fone novo, cara, ó. RS 446, quilômetro Tá. 13. Tá bem legal. Da Serra entre São Benedito e Carlos Fecha Barbosa. bastante o som. 54 Gostei. 9178 1553. Ó o Pinto Stock aí, ó. Da Serra Gaúcha, dia 22 de março, a partir das 10 horas na Praça Central de Pinto Bandeira. Vamos começar o Força Livre dessa quinta então? Vamos começar, o ao vivo já começou. A gente vai começar agora na Rainha FM 90.9 aqui em Bento Gonçalves, do Rio Grande do Sul. Para você que está em qualquer lugar do país, do Brasil, para você que está fora do Brasil, seja bem-vindo, é nóis. Bora que tá só começando, a gente vai até a meia-noite tocando só música bala. Primeiro bloco, a primeira meia hora a gente faz aqui ao vivo. E aí, Sônia Grégio, beleza? Vamos lá então? Vai ser transferido. Patrocínio Serra Shop. Realização Malvinas Rock. Participe. Boa noite, Bento Gonçalves, Flores da Cunha, Garibaldi, Serra Gaúcha, Vale do Taquari, Rio Grande do Sul, Brasil. Sejam todos bem-vindos ao Força Livre, o programa de rádio mais ouvido na Serra Gaúcha. E na internet, líder absoluto em audiência nesse horário. A partir de agora, pare tudo que você está fazendo, estacione o carro, desligue as máquinas, prepare-se! Eu sou Evandro Rogério e você ouve Força Livre, o programa que abre oficialmente o seu final de semana. Hoje é quinta-feira, 20 de fevereiro de 2020, Dia Internacional do Churrasco, com a galera curtindo o Força Livre. Agora são 8 horas e 9 minutos, 24 graus na Serra Gaúcha, eu vou com você tocando as melhores músicas até a meia-noite. E para você que vai viajar, lembre-se, tire o pé a mão do acelerador e aumente o volume do rádio. O telefone é o 5434554530. Mensagem de texto e WhatsApp aí para o 549-9974-2061. Podemos ser ouvidos pela net, acesse aí www.radioforçalivre.com.br. Deixe a sua mensagem, seu pedido, veja os vídeos, fotos, reportagens, tudo isso e muito mais no site do Força Livre. Como sempre, hoje à noite teremos as clássicas do bom e velho rock and roll desfilando pra você. A gente abre esse bloco, o programa no caso, com a banda Cafeína lá de Castanhal, no Pará. O nome do som é Retrato Social. Força Livre, há 16 anos, derretendo a cera das orelhas da concorrência. Em Brasília, 19 horas. Ó. Ei! Em Brasília, 19 horas. O pior analfabeto é o analfabeto político. Daí, Rafael Bodão, beleza? Sidney Pertile. Nem participa dos acontecimentos políticos. Ele não sabe que o custo de vida, o preço do feijão, do peixe... Mas já acabou a Voz do Brasil? Do aluguel, do sapato, do remédio, dependem das decisões políticas. Eita, será que eu errei? O político é tão burro que se orgulha e estufa o peito dizendo que odeia a política. Não sabe o imbecil que da sua ignorância política nasce a prostituta, o menor abandonado e o pior de todos os bandidos, que é o político vigarista, pilantra, o corrupto e lacaio dos exploradores do povo. Oh. Aí a banda Cafeína, o nome do som é Retrato Social. Galera de Castanhal, no Pará. A abertura é forte, né? Agora foi. Força Livre. E aí, Sidney Pertile, aí, Anael Menezes, daí, mano, beleza? Bora que tá começando o Força Livre. Abraço aí pra... Ai, Dora, abri ali, não era pra abrir, agora foi. Abraço pra Luciana Pilete, aí grandona. O Ivan Rosalém, Angelo Fasgen, Rodrigo Balotin, Thiago Krauspenhar, Angelane Ribeiro. Agora acertei todo mundo, né? Tá sabendo, hein?
Começou Força Livre, meu! Vamos! O Raniel Pickler mandou Evandro Belé, toca aí um Tom Petty. Ó, boa também, cara. Vamos tocar assim. A Mary Jane mandou, fala sério. O que, Mary? Que houve? Muito bem, pedido do Raniel já tá lá. O Rafael Bodão toca um Queen pros Noia das Galáxias de Caxias. Manda um abraço pra Karine, pro Edson e pro Nego. Boa, vai tocar sim. Já vamos deixar teu pedido ali, Rafael Bodão. Tá na mão. Teve mais alguém aqui antes daqui que eu não vi? Não, deixa eu ver. Ó, teve a Luciane Pilete aqui, ó, grandona, tô de olho, diz ela. Aí, beleza. E aí, Michael Mendes também tá por aí. O Hermes Fontana, teve a Sônia Grégio, boa noite, Sônia. Acredito que tá todo mundo aí agora, né? Enquanto eu vou passando aqui, os recados vão subindo e eu me perco. Bora lá pros Horácios, Bordel Royal, galera de Porto Alegre. O Antônio Henrique mandou, e aí, toca um The Trooper, cara, claro que toca. Seu Antônio Henrique vai tocar o The Trooper. Aí. Tá na mão. E agora foi. Usava acessórios, coisa e tal. Daí o Wilson Miranda toca um Pearl Jam, toca assim, mano. Aí Evandro larga um tequilão pra mim, toque pós UTI no hospital, vindo Força Livre, Marlon de Caxias. Porra, pós UTI é fogo, Marlon. Vamos tocar assim, cara. Só que... Ué, ela trabalhava. Vai. No Model Royal. Por seisinho fazia o escambau. Mas ela trabalhava no Model Royal. Os Horácios, Bordel Royal. Agora a banda de Criciúma, Antítese. Banda Antítese, estamos na Força Livre com Evandro Rogério. O nome do som é Ser Igual, vai! Aí, Marlon Costa, melhoras, irmão! Vai tocar assim a tequila. Calma que vá! Tudo que vocês estão pedindo aí roda na sequência do programa e a gente vai tocando o som até a meia-noite. Pra você que não tá depois ouvindo, não tá na região e não consegue pegar a rádio aqui, a Rainha FM 90.9, entra aí no www.radioforçalivre.com.br, clica no canto direito e tá ouvindo Força Livre. Não precisa baixar nada, não precisa fazer nada. Só clicar e ouvir, ok? E a gente vai junto até a meia-noite. A rádio web é 24 horas direto de rock and roll. Então, a hora que você tiver... Saiu da UTI, tá lá de boa, no pós-UTI, entra ali no site e ouve o rock a qualquer hora. Não importa se é de manhã, de tarde, de noite, madrugada, feriado, carnaval, férias, Natal, dia da árvore, dia do índio, qualquer que seja o horário, você vai entrar ali, ok? Ó, o
LNS, tô ouvindo bandas do Sul aqui no Rio de Janeiro, gostei via a internet. Tá ligado, né? Então é o seguinte, heroína, se tiver bandas daí, manda pra mim aí pelo WhatsApp, pelo 54999742061. Pega o som dos caras, põe no MP3 e manda pelo e-mail contato@programaforçalivre.com.br que a gente roda aqui pra você, ok? Vamos trazer banda daí pra cá, vamos mostrar a banda daqui pra vocês aí. Tamo junto. O Emanuel toca King Diamond. Nossa, vamos tocar um King Diamond pra ti. Ai, meu Deus, ó. Esse é o Emanuel, cara, o nome do meu pai. Que bom isso, né? É difícil refletir sobre tudo quando tudo me parece ser inocente aos olhos de quem? Inocente aos olhos de alguém. Cadê a espera? Cadê minha parte? Cadê sua parte? Cadê nossas bens? Cadê a espera? Aí, Maurício Toledo, boa noite. Acabei de adicionar vocês, Taubaté. Aí, Taubaté, tamo junto. Já tem uma galera de Taubaté que curte o Força Livre aí faz um tempo, tá? Mas sejam bem-vindos aí. Passa pra galera, manda pros grupos, manda pra todo mundo. É nóis que tá, meu. É quinta-feira, é dia de aloprar. Antítese, ser igual. Galera de Criciúma, Santa Catarina. Agora a gente vai pra Vacaria. O nome da banda é Canaquins, o nome do som é Terapia. Força Livre. O mundo é do bom e velho rock and roll. Feito. Um abraço pros rockers da sala de vídeo. Aí, Mari, é nóis. Abraço aí pros rockers da sala de vídeo da Marijane. Aí, Maurício Toledo, tamo junto, irmão. O Ed Clayton Soares, boa noite, cara. Toca Dio, claro que toca Dio. Vamos tocar Dio hoje. Pronto, aqui está. Para aquele rock também. Ô, galera daquele rock, tamo junto. Vai rachar uma lenha. Aí é pro cara que não sabe o que vai fazer, vamos carpir um lote e vai rachar uma lenha, tá ligado? Aí, Digão. Aí dos meus, dos nossos, enfim. Esse é o Digão, cara. Por falar nisso, onde é que tá? Ô tio, meu nome é Força Livre, tio. Já tem 16 anos. Eu já faço os negocinhos aí. Eu uso trago, alguns entorpecentes. Não. E escuto rock and roll. Ah, bom, então. Esse é o Força Livre, 16 anos no ar. Muito bem. Nesse momento, um horário histórico. Hoje é dia 20/2/2020 e agora são 20 horas e 20 minutos. 20/20 de 2020, 22. Pá, depois só às 10 da noite de novo, né? É, agora é 20 horas com 20 minutos. Que bala! E nós paramos tudo e mandamos bala, não tem essa, né? Esperamos que não seja a última vez por aqui. É claro que não, né, Digão? Tá tenso o troço aí, ó. Ó o Magnifama na escuta aqui em Santa Maria, guardando o velho rock da Arte Rock. Tamo junto aí, Magnifama. Eles estavam aqui fim de semana em Garibaldi, cara. E tocou legal, mano. Vamos fazer assim, ó. Cadê? Ah, corre. É um paraquedas. Só funciona se abrir o paraquedas. Vamos capilote. Vai rachar uma lenha. Vamos capilote. Canaquins Terapia.
Agora a gente sai de Vacaria e vai pra Santa Maria com a banda Hard Rock. E aí, galera, aqui é a Simone da Hard Rock. Pediu Hard Rock? Roda aqui no Força Livre. Velho Rock. Aí, Márcio, for pra Simolagem, toca Alice in Chains, toca assim. Tamo junto, mano. Aí o Antônio Henrique joga na Mega Sena que vai ganhar. Podia, né? Se eu ganhar na Mega Sena, mano, eu vou comprar um navio, vou meter uma rádio rock e vou ficar em águas internacionais só transmitindo rock pro país. Se lasque o resto, eu vou estar lá no meio do mar, mano. Um helicópterozão só pra trazer os parça. Festa, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, todo dia é festa daí. Todo dia tem praia, porque lá não tem tempo ruim, né? Quando a gente ameaça tempo ruim, a gente muda o barco de lado e vai pro outro lado. Aí, Digão, partiu Sotoribas. Vai que hoje pode ser a finaleira, então vai. Aproveita. Fala aí o que, meu? Manda um abraço pra galera da Hard Rock, diz que são muito gente boa e agradece pelo CD autografado e atenção, os caras são foda. Aí Marcos Pazini, ganhou o CD dos Magrão lá, autografadaço, ó. Show! Guilhermano e Simone, são muito gente, né, cara? Inclusive a gente colocou a Simone aqui, né? Vamos botar o Killer, tipo assim, ó. E aí, galera, aqui quem fala é o Killer Mano. E aqui é a Simone da Hard Rock. Fique ligado, pois nossas músicas fazem parte do programa Força Livre. Oh, yeah! É isso aí! Maurício Toledo pediu pra ouvir um Iron Maiden. Vai tocar sim, cara. O Moacir Arlan pediu um Fear of the Dark. O Ed Cleiton Soares, agora tu quer ouvir então o Holdiver, pode ser? Pode ser sim, cara. Já tinha separado teu pedido lá do Dio. Agora a gente pode tocar o Holdiver. Também é uma baita de som. Aí está. Pronto, tá na mão lá. Vai tocar sim. De Santa Maria a gente vai agora pra Caxias do Sul, o nome da banda é Ligante Anfetamínico. Nós somos a banda Ligante Anfetamínico e nosso som roda aqui no Força Livre. Marca Chapo, vai! Aí galera de São Paulo, Rio. Ligante Anfetamínico tá aí. Valentino. Galera do Rio, São Paulo, tá curtindo a banda genuinamente daqui. Galera de Caxias. Ligante Anfetamínico.
Sou daqui, a galera daqui saca muito rock. Tamo junto, mano. Valentino! Galera do Distrito Federal, tamo junto! Foi! E aí, Adriano Piffer, beleza? Ligante anfetamínico marca Diabo! Vamos até Veranópolis agora, Bikini Hunters, garotas vulgares! Peguei, você também tá ouvindo. Para a fumada, velho. Hoje eu vou dançar no copo. Eu não sei que caminho tomar. Aí, Leandro Santi, beleza? Fala, teu! Tamo aí! Aí, ligante, beleza? Valeu por tocar o nosso abraço, galera. Tamo junto aí, meu! Música boa sempre toca aqui, velho. Não tem errada. Abraço pro Leandro Santi, a galera lá de Nova Prata, curtindo Força Livre. Garotas vulgares carregam muitas histórias. Garotas vulgares. Garotas vulgares Aí, ó. carregam muitas histórias. Me pense com um tiro de misericórdia. Garotas vulgares carregam muitas histórias. Leandro Santi, futuro prefeito de Nova Prata. É isso aí. Todo mundo convidado para o Encontro de Carros Antigos em Nova Prata em agosto, né, Leandro? Eu tava procurando a data aqui, mas não tô achando, cara. Marcaria assim, nem tu botou aqui, Leandro. Ai, teu, fala, meu. Tá acabando o bloco, cara? Daí, Erasmo, beleza? Fala, levando tudo certo, passa, manda um abraço pro Eloílio, a família que tá vindo de São Paulo, voltando às origens, valeu, um grande abraço. Aí, Eloílio, família, sejam bem-vindos de volta, meu. Ô tio, meu nome é Força Livre, tio. Já tem 16 anos e eu já faço os negocinhos aí. Eu uso trago, alguns entorpecentes e escuto rock and roll. Esse é o Força Livre. Daí, Cláudia Cristina Capovila, boa noite, um grande abraço. É nóis. Então, vamos lá de novo. Anota aí o WhatsApp do Força Livre. É o Rodrigo Laikowski. Manda um Back in Black do ACDC aí, doutor. Manda sim. É, pra quem vai ouvir agora, a gente vai sair fora do ao vivo, porque não podemos ficar ao vivo no Face aqui. Então, você acessa www.radioforçalivre.com.br e o Força Livre segue junto até a meia-noite. Bora! Te ligou? www.radioforçalivre.com.br e clica no cantinho direito e você vai estar ouvindo o Força Livre ao vivo e a coisa não tem mistério nenhum, ok? O vídeo vai ficar salvo aqui no Face, a gente salva ele também na página do YouTube do Força Livre. Procurei programa Força Livre no YouTube, tem lá a página, tem todos os vídeos de todas as semanas. Você entra lá, tem eu de boné, sem boné, com barba, sem barba, de carro, de moto, pescando, aloprando. É nóis que tá. O Paulo Pisoni, Buenas Fera, toca minhas músicas hoje, Evandro, não deu tempo no Moto Champion, muita doideira, aquele final de semana foi show, cara. Vai tocar teu som aí, Paulo, já tá na mão lá. Vamos, meu. Então entra aí, tem banda, manda aí pra contato @programaforçalivre.com.br, no MP3 com o nome da banda, musiqueta legal. For bala, for rock, toca aqui, ok? Fechou? Que mais que eu tinha que falar? Acho que era isso. Tem o WhatsApp do Força Livre. 54 é o código de área 99974-2061, ok? Todo mundo entendeu tudo agora? Então, bora. Eu saio do Facebook aqui e você vai direto lá. Eu vou tentar depois fazer o Instagram, mas é difícil. Nunca consigo fazer aquela porra lá. Certo? Então, fui. Bora. Tchau.